Fala galera, que sou eu, né? Professor Alexandre, hoje eu trago para vocês a correção do PET 2, 2021, sétimo ano, história, semana 6, né? Mas antes de começar a correção, hein? Conta com a sua inscrição, sétimo ano. Bora lá ajudar a pessoa a chegar a 200 mil inscritos, né? Falta pouquinho, né? Pode se inscrever sem medo que o botão não vai te morder. Deixa aquele super like no vídeo, compartilha o vídeo de todo mundo aí, né? Grupo de WhatsApp da sua escola e ativa o sininho para fazer correções de PET durante o ano inteiro, hein? Bora garantir aquele 10 em história, semana 6, sétimo ano. Vem comigo. Semana 6, unidades temáticas, humanismos, renascimentos e o novo mundo. Tema, reformas religiosas. Queridos estudantes, faça sempre o melhor das atividades do nosso PET. Nesse momento de isolamento, essa é a forma que temos de nos comunicar e desejo que esse momento passe de forma mais tranquila possível. No próximo PET, aprenderemos mais sobre a Idade Moderna, bons estudos e nos encontraremos no próximo bimestre. Atividade 1. As 95 teses de Lutero foram importantes para a criação de novas religiões cristãs. Escolha três pontos que Lutero discorda e explique por que você os considera importantes. Então, aqui tem discordância de Lutero e justificativa, né? Então, 1. O fato de as missas serem celebradas em latim e não na língua local. Não pause no vídeo aí. Bora dar uma moral pro professor Alex Anderson, né? Eu ajudo sempre vocês aí com o PET e vocês agora vão me ajudar dando uma moral aí. Baixe esse aplicativo aqui e também use esse código aqui do professor, né? Eu e você vamos ganhar dinheiro com isso, gente. É de verdade, tá? Gente, olha como é de verdade, ó. Então, o saldo aqui na minha conta, né? Vou dar um salve aí pro Yeren, Kennedy, Ulisses Júnior e Rian Gabriel, né? Então, também vocês vão ganhar salve aí no canal, hein? Então é isso, gente. Bora voltar para a correção de PET. Justificativa, isso impossibilitava que as pessoas com menos conhecimento compreendessem os ritos de sua religião. 2. A união entre igreja e Estado. Isso desconsidera a liberdade religiosa ao dar privilégios a uma religião e não a outras. 3. A venda de indulgências pela igreja, ou seja, o pagamento pela salvação das almas. Justificativa, é errado porque dá vantagens econômicas e políticas fazendo uso da fé das pessoas. Imagina só você pagando, né? Salvamento da sua alma. Chega a ser até engraçado, né, gente? Atividade 2. A reforma protestante deu início a outras igrejas cristãs. Identifique essas igrejas e explique uma das características dela. Então, igreja protestante e as características. Igreja luterana. Acredito que a Bíblia é a única fonte da verdade sobre a religião. Igreja calvinista. Acredito na predestinação, ou seja, a crença de que Deus já havia escolhido quem seria salvo e quem será condenado. Igreja anglicana, o chefe da igreja anglicana é o próprio rei. Chefão aí, né? O boss é o rei, né? Atividade 3. Explique por que a imprensa de Gutenberg foi importante para a reforma protestante. Porque facilitou que as ideias de Lutero fossem mais amplamente divulgadas. Além disso, mais pessoas puderam ter acesso à Bíblia e assim interpretá-la livremente, sem necessariamente acompanhar as interpretações da Igreja Católica. Então é isso, gente. É uma sinal de correção de PET 2, 2021, sétimo ano, semana 6, história. Garantiu que 10 em história, semana 6? Bora garantir em arte, ensino religioso, português, inglês, ciências. Caramba, é muita coisa, professor, claro, né? Mas professor aqui sempre salva a pele de vocês. Olha aí o playlist, ó, com todas as correções aí. Bora fazer a sua correção lá das outras disciplinas, hein? E se inscreva no canal, hein? Deixa aí nos comentários. Hashtag Biomedicando Rumo a 200K. Vamos chegar aí, estamos chegando. Bons estudos.